devido a suspeitas de golpes envolvendo o envio de boletos de cobrança do IPVA, a Secretaria Estadual de Fazenda alerta a população. É que algumas pessoas estão recebendo o documento via correios ou e-mail. O suposto recebimento de boletos do Imposto sobre Propriedade de Veículos, o IPVA, por e-mail ou através dos correios, já foi identificado em alguns locais do país. Aqui em Mato Grosso, segundo a Secretaria Estadual de Fazenda, ainda não foram oficialmente registrados casos, que na verdade se tratam de golpe. Mas, como aviso, o órgão alerta que não envia esse tipo de cobrança. Ou seja, o contribuinte é quem tem que providenciar a emissão do documento de arrecadação, que está disponível de várias formas. Para ter acesso ao IPVA, somente no site da Secretaria de Fazenda, ou nas agências do DETRAN, ou agências fazendárias. E para fazer essa emissão, o que tem que ter em mãos? O documento do veículo, né? Sim, ou o número do Renavan ou o chassi do veículo. Fazendo a emissão, ele já pode providenciar então o pagamento. É coisa rápida, simples, não é isso? Sim, após a emissão do boleto, basta efetuar o pagamento em qualquer agência credenciada. A estimativa da Secretaria de Fazenda de Mato Grosso é que com o pagamento do IPVA de 2015, sejam arrecadados 586 milhões de reais. Metade desse valor fica com o Estado e o restante será rateado entre os municípios. E para quem tem veículo com placa final 1, o prazo para pagamento à vista e com desconto já vence no próximo dia 10. As placas final 1 têm um pagamento agora no mês de janeiro. O contribuinte ele pode pagar com desconto de 5%, caso o pagamento seja efetuado até o dia 10. Do dia 11 ao dia 20, ele tem um desconto de 3%. E após, até o dia 29 de janeiro, ele pode optar por pagar em até 3 vezes IPVA. E depois dessa data, o pagamento já terá acréscimo de juros e multas. Vale destacar que quem não regularizar o pagamento do imposto não vai conseguir o licenciamento do carro. O veículo que estiver com débito de IPVA, ele fica impedido de licenciar e efetuar qualquer transferência.